Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu Lúcio Caio Nobre, eu sou de volta aqui com ele, galera. E aí, manos, hoje é a Lanius TV Spot BR. Exatamente, rapaz. Eu estou aqui com o meu querido Alanius TV Spot, porque, galera, saiu mais um videozinho aí com cenas dos bastidores do filme, que trazem cenas novas pra gente, que complementam lá as que a gente já viu e tudo mais, e também comentários a mais do diretor, porque teve um vídeo na semana passada, né, falando do set e tudo mais ali, eles dando uma perspectiva de como foi fazer o filme, e nesse daqui, cara, eles falam um pouco mais sobre como foi a interação entre os atores ali e tal, como foi pra eles construir esse filme, eles chegam também a fazer um contraste com o jogo, assim, eu já assisti, entendeu, vou poder ver qual é aqui, e o Alanius ainda não assistiu, então o react vai ser dele aqui, porque a gente vai passar o vídeo todo pra vocês, primeiro, pra gente poder ver o que, que os caras estão falando, ver as novas cenas e depois, como de praxe, a gente vai voltar e passar pelas cenas novas apenas ali e comentar o que, que a gente tá achando ali, o que, que a gente pode pegar de detalhe. Mas antes de continuar, se você está curioso para poder ver esse conteúdo aí com a gente, deixe seu likezinho aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E lembrando, galera, do nosso sorteio da máscara do Scorpion com a base personalizada do Meia Lua, máscara em tamanho real, tá? Mais o gift card de R$100 que tá rolando lá na nossa Twitch. Pra poder participar, o link tá aqui embaixo no comentário fixado pra vocês acessarem essa plataforma de lives deliciosa lá. E não se esqueçam de se tornar um sub de graça se você tiver o Prime Video vinculado à sua conta da Twitch. Senão você não pode participar deste e de outros sorteios que nós vamos fazer. E só um adendo aqui rápido, pessoal. Nós vamos comentar neste vídeo, tá? Sobre os 13 minutos iniciais do filme que já foi liberado aí pra galera assistir. Vocês lembram que eles fizeram um convite pra alguns veículos assistirem esses 13 minutos iniciais do longa? Que tem o Bi-Han, tem o Hanzo e tal. Então, nós vamos comentar sobre isso aqui ao longo do vídeo. Então, se você não quer saber sobre isso aí também, guarda esse vídeo aqui e deixa pra poder assistir em um outro momento, beleza? Então vamos lá, meu querido Alanius, sem mais delongas, cara. Deixa eu trocar minha tela aqui pra gente poder começar a ver esse conteúdo, que eu estou animado pra poder ver novamente e eu estou animado também para poder ver seus comentários depois, que eu tenho certeza que você vai gostar muito, mano. Então, sem mais delongas, meus amigos, taca ali o play e vamos prestar atenção. E tem legendas, tá? Prestem atenção nas legendas em português do Brasil. Isso já facilita pra caramba. Vamos lá. Listen carefully. Isso aí a gente já viu. Watch. Tô ouvindo. Learn. Sim, senhor. Mortal Kombat has begun. Fudeu. There's a war coming. We need to fight before it's too late. Finish them! Oh, yeah. Caralho. Mortal Kombat started as this very simple 8-bit fighting game. That was revolutionary. 16. 16, é. We could bring these characters to a level that hadn't really been seen. Nível que ninguém tinha visto. Olha isso, mano. Olha isso do Jax, mano. I don't know, man. É, total, velho. Olha isso, mano. And so you've got to hire these people that have that ability. Action. The fight scenes are epic. As cenas de luta são épicas, ela falou ali. Really. Olha isso, velho. Caralho, cara. A violenta já tá ligado aqui, olha ali. Dá uma sonadinha matando geral, ó. Ó o tapão. Olha isso, antes. Ah, não, esse aqui a gente tem que voltar. Peraí, rapidão. Flawless victory. We all knew that we needed to cast caralho, irmão. Talented people to make it feel real. Ó, eles precisavam trazer pessoas com talentos extraordinários pra poder parecer mais real, ó. Aí estão falando agora do Lewis Stanton. O cara trabalhou tão hard, foi just unbelievable. He just did que foda, not né, mano? Sim. Olha isso, velho. I come from a fighting background. Real martial arts to me is very similar to acting because it's all about expression. There's so much fighting. Nossa senhora, velho. Acabou com velocidade, irmão. Mala. Pô, olha esses efeitos, velho. Some other fight that's gonna take place because we just don't have enough time. I knew Joe was gonna be something. Acabei nem vendo direito quem tá falando. Pure athleticism. Ó, eles estão falando do Joe Tazney agora. Eles sabiam que ele seria o Sub-Zero desde o primeiro dia, mano. Foda, mano. Ah, o Mercado Brooks. Eu vou lutar com esse cara, sério? Joe was far
faster than everyone. Joe was too fast. Caralho. Joe was so fast, I had to ask him to slow it down for the camera. Mano! O cara tinha que diminuir. Olha aí, comparando de Otávio e Bruce Lee, velho. Fight scene and a drama scene, they are the same. In a drama, you have the lines, but in a fight, just the agony, struggle, the pain, those are... Cara, isso que ele falou ficou muito da hora, velho. ...asked for what's in their brain, what they've learned over the years, especially with something like martial arts. Que ele tacou? Pera aí, eu tive que pausar porque nós temos um negócio aqui. Olha aí, rapaz, o que que tá na mão do Cole aqui, Alanis? É, eu tenho uma de brinquedo dessa, é do Naruto. Nossa, Alanis é muito sem graça, velho. Ele corta o clima bonito no vídeo, mano. A gente sabe que ele é o descendente do Scorpion. Isso já foi provado já por conta do bebê que o Raiden acha e tudo mais, entendeu? A gente já tem ciência disso. Agora, a questão dele ter a kunai ali, como é que ele pega essa kunai, velho? Como? Da onde ele arruma esse trem? Só pode ser, eu acho, Alanis, com o Raiden. Porque você lembra no início do filme, naqueles trailers lá, eles mostraram o Raiden chegando e ele pega uma kunai, ele olha pra trás assim e tal. Vai ver, ele não joga essa kunai no chão. Ele pega a kunai e vai embora. Aí a gente vai ter que esperar o filme pra poder ver mesmo. Mas que é da hora ver ele com a kunai do Scorpion aqui, mano. Nossa, velho. Eu quero entender se essa kunai vai ter algum papel importante nessa luta para o Cole. Sim. Isso é uma coisa que eu tô querendo ver como é que vai ser. Aí vamos lá, Alanis. Tem mais um restinho de vídeo aqui. Vamos lá. It's impossible to bring someone up to his level quickly. That's just not gonna happen. É, eles falando ali que o negócio do pessoal chegar no nível do Joe Tazin é meio difícil. Eles têm qualidades semelhantes. Nossa senhora, olha isso aí, velho. Contrast between Sub-Zero and Scorpion. A little mixture between game and authentic Japanese style. Olha, a mistura do jogo e o autêntico estilo japonês, mano. Watching those two on set was one of the great privileges I'll ever have in my life. Get over here! Caralho, mano, eu quero ter esse privilégio também. Kung Lao. Foda, né, mano? Olha isso, cara. Ai, me novo, né? Cara, muito top, velho. Legal eles falarem assim, tão intimamente de como foi o projeto pra eles, e eles citarem cada um dos atores, mano. Essa fala final do Simon McCoy, dele falando que foi uma honra pra ele, foi um privilégio, na real. Ter Hiroyuki Sanada e Joe Taslim no set, os dois juntos ali, mano. Nossa, cara. Naqueles 13 minutos que foram divulgados e tudo mais, né? A gente fez vídeo falando sobre ele. E lá é comentado a respeito de um filho extra do Scorpion, né? E aí a gente sabe, por conta disso, que Cole, ele é dessa linhagem, né? Agora, muito interessante essa parada ali da kunai. Curti demais, mano. Eu achei foda... Na moral, achei muito foda eles falarem do Joe Taslim. Os caras têm que pedir pra ele se mexer mais devagar, mano. É, porque o cara, assim, ele é bastante atlético, né? O Taslim, e ele não é um cara musculoso, então ele tem a favor dele essa questão da agilidade mesmo. É que nem o Mercado Brooks comenta ali, mano, é Joe Taslim e Bruce Lee, entendeu? Eu sabia da questão do Bruce Lee, que lá atrás ele tinha que se mexer mais devagar porque a câmera pegava 25 quadros por segundo. Na verdade, naquela época eu acho que era até menos, eu não tenho certeza. Mas a ideia é que ele se movia tão rápido que a câmera não conseguia pegar todos os movimentos dele. Exatamente, cara. Igual essa cena aqui mesmo que eu deixei aqui já no esquema, ó. Só queria mostrar, mano, o Kung Lao fazendo esse gingado e tacando o chapéu, mano. Nossa senhora, esse cara tá muito foda, velho. Eu tô muito ansioso pra poder ver mais dele dentro do filme. Aqui a gente tem a ceninha de Outworld que a gente tinha visto lá em TV Spots anteriores, se eu não me engano, só que agora com uma qualidade melhor. A gente tem aqui esse chocan com essas espadonas aqui em cada um dos braços e tal, muito da hora. Agora, essa cena aqui, Alanis, ó, é do Jax e os braços dele se formando de alguma forma. Eu quero entender o porquê que isso aqui tá acontecendo, mano. Ó, tá vendo? Você viu que os braços dele começaram a se montar ali, pá? Aí depois corta pra esse frame aqui que ele tá olhando pros braços, sabe? Tipo, será que isso daqui é um frame depois? Será que ele tava em algum lugar onde esse braço foi montado? Então, é isso que eu tô querendo entender. É, me parece ser uma parada do tipo, ali tá mostrando como é que o braço dele tá montando e tal, e depois ele, caralho, tá ligado? Eu consigo mexer e consigo usar ele pra essas porras, sabe? Me parece ser esse um lance, né? Onde ele tá
como é que fala? Porque ele tava sem os braços, né? Então, me parece ser algo onde ele começa a perceber que ele pode realmente lutar e usar os braços de novo, entendeu? Ali, a forma como eles estão montando e tal, eu não sei como é que eles vão fazer essa cena, né? Onde que ele tá, mas que ficou da hora, os efeitinhos ali, parece meio Homem de Ferro, a parada ficou da hora, mano. E o curioso é que eles estão no templo do Raiden aqui, sabe? Pela ambientação. As pedras, aqueles pedaços de madeira lá no alto, assim, que a gente tinha visto também, mostramos em trailers anteriores também. E aqui, mano, ó, a gente tem uma cena do Kano, velho, tacando a Sonya, ó, nesses pedaços de madeira aqui lá no templo do Raiden, mano, olha só. E eu reparei, ó, tem mais alguém aqui, ó. É o nosso querido Jackson, mano, que tá ali, ó. Deixa eu voltar um pouquinho. Mas, ó, os braços tá diferente ali, mano. Isso que eu ia comentar. Será que na hora que o Sub-Zero estourou, deve ter ficado algum pedaço, alguma coisa assim? Não, não. No trailer, quando a gente vê, é possível notar no trailer, se pausar lá na hora, ele fica sem nada, mano. Destroça os braços dele mesmo, fica só o cotoco. Aqui parece ser uma espécie de prótese, mas antes daquela que ele tá utilizando. Porque aqui tá muito fino pra ser aqueles braços deles, parece, sabe? Dá pra ver que, tipo, tem um bagulho aqui e outro... Tá vendo que tem um negócio preto aqui no meio, ó? Parece ser uma abertura. Interessante notar isso daqui, cara. E eu quero ver o que que isso significa pro personagem. Na posição que a Sonya tá, eu tô achando uma brincadeira de muito mau gosto. Ela vem com a mãozinha pra dar um high five ali pro Jackson. Sacanagem. Foi bem no momento que eu pausei, velho. Muito errado isso daí, viu, Sonya? Agora, será que o Kano dá um pau nos dois? Porque o Jackson tá caído aqui já. E depois vem a Sonya, entendeu? Também pra esse lado de cá. Isso aqui, será que é um treinamento? Então, a gente sabe que essa daí é a arena onde eles estão treinando, né? Então, o que dá pra levar em consideração é que nessa parte aí, o Kano tá jogando ela e tal, ele pode ter exagerado na força, alguma coisa assim, né? Porque é a Sonya. Mas me parece a questão do treinamento. Agora, o Jax tá tirando um cochilo, eu acho, né? Ela chega e ele já tá aí. Então... Com certeza ele tá lá dormindo, de boa. Quem é que pôs ele pra dormir aí? Se é que alguém pôs ele pra dormir, que cena, mano. Ai, Deus. Eu queria mostrar isso daqui porque a cara do caboclo já tá arrebentada aqui, ó. Agora vai tomar uma cotonetada no ouvido aqui. Copinho na orelha, assim, ó. E repare, Alanios, ó. Coisa que a gente não tinha visto, a marca do Jax aqui, ó, na barriga dele, ó. Eu não, pra mim tá escuro, eu não tô conseguindo ver. Eu, pelo menos, tô vendo. Não sei se vocês aí, galera do vídeo, agora estão vendo também, mas eu tô conseguindo ver um relevo aqui, ó. Tô vendo a barriga peluda. Falar com você, meu velho. Tá bom, né? Ok, vamos continuar. Mano, isso aqui ficou muito da hora, velho. Flawless victory. E ele todo bisuntado de sangue aqui, cara. Ai, beleza, hein? A groselha vai rolar solta nesse filme, rapaz. Mas eu curti demais, mano. Ele passando a mãozinha assim no chapéu, cara. É, ele fazendo que nem ele faz nos jogos, né? Mesmo assim, ele passando a mãozinha e pá. No Mortal Kombat 2 que ele dá aquela passadinha assim, faz assim. Agora, Alanios, essa cena aqui, meu amigo. Nós temos Cabalístico mostrando seus poderes de velocidade. Cara, eu vi num vídeo recente nosso daí, alguém perguntando se o Cabal ia ter os poderes de velocidade. Eu acho que isso aqui responde a pergunta de todo mundo. Olha que beleza, rapaz. Tô louco, mano. Cara, que da hora ele mexer nas Hulk Blades, né? E o fogo passando direto. Ele meio que partiu o fogo do Liu Kang no meio ali, parece. E aí depois, ó, a gente tem o Cabal de fato correndo em cima do Liu Kang lá, ó. Tá vendo? Que da hora. O poder roxinho e tal, significativo ali pra velocidade dele. O Liu Kang tacando fogo, isso que a gente já tinha visto. Ele fazendo um cumprimento depois. Cabalístico aí, ó, com velocidade no filme, cara. Mais um frame muito louco aqui do nosso querido Sub-Zero também. Eu não canso de admirar esse design desse Sub-Zero, mano. Tá muito foda. Eu me pergunto como é que esse tipo de vestimenta não tira a velocidade dele. Porque agora mesmo na cena do Jax ali, você vê que ele é mó rapidão, tá ligado? Pra pegar a arma, né? Aqui a gente tem ele novamente no templo do Raiden. Dá pra poder ver aqui na parte de trás. Agora, uma coisa interessante aqui nessa cena, cara, ó. A gente pode ver que, se a gente movimentar um pouquinho mais o vídeo aqui, ó lá, ó. Tem uma espécie de energia aqui e o Sub-Zero começa a ir embora, ó. Tem alguém aqui do lado de cá, ó. Essa ombreira me lembra muito a do Raiden, que inclusive teve um vídeo recente que a gente comentou ali. Eu acho que você não tava nesse vídeo não, Alan. Você foi falando sobre o pôster do filme, um novo pôster em IMAX que o Boss Logic fez. E eu cheguei a comentar que aquelas ombreiras lá não lembrava delas, elas ombreiras pra baixo, assim, no Raiden. Então isso daqui me parece muito ser a ombreira do Raiden mesmo. A câmera do Alan está bem na frente, mano. Mas aí, ó, agora vocês podem ver a ombreira que eu tô comentando aqui. Então, eu acho que isso aqui é a ombreira do Raiden e eles estão numa espécie de barreira ali. Por isso que o Sub-Zero não consegue avançar, eu acho. Por isso que ele tá indo embora, na verdade. Ué, Alan, olha o Sub-Zero aqui segurando a kunai também do Scorpion aqui, ó. Ah, mas tá nos bastidores ali. É, não, é sendo dos bastidores. Eu tô falando assim, deve ter curtido, né? Eu falei, mano, me dá essa kunai aí. Pegou emprestado. Deixa eu abrir uma garrafa ali.
Essa cena aqui também, Alanis, ó, é interessante notar, olha só a energia aqui nessa armadura do Cole, na arma dele, na real. Que aqui a gente pode ver que tá um aspecto dourado, mas nesse ponto específico tá com essa energia. Agora, por quê? O que eu quero entender é o porquê. É, a gente tinha comentado em outros vídeos, né, que um negócio parecia uma tonfa ali, alguma coisa pra defesa, e o outro parecia uma lâmina que era pra ataque. Agora a gente vê realmente que é uma lâmina. Então eu acho que como é feito por ele e tal, então deve ficar com esse brilho, e aí não tava aparecendo, entendeu, naquela parte ali. Pode ser um detalhe da arma mesmo que não foi apresentado por conta dos efeitos que não estavam terminados, talvez. Eu tô vendo essa cara de maníaco do Joe Taslim aí, velho. A hora que eu bati o olho nisso aqui, eu pensei, mano, tá muito let it go isso aqui, velho. Faltou pouco pra ele falar let it go ali, ó, na hora. E aqui, Alanis, a gente finalmente entende o porquê que o Sub-Zero tá usando esse negócio aqui, ó. A gente levantou um monte de teoria falando, pô, o Sub-Zero tá puto, deve tá jogando esse negócio no chão porque tá com raiva, mas não. A gente tem a continuidade dessa cena aqui, ó, a gente tem ele de frente, né? E depois, ó, olha aí uma espécie de restaurante, alguma coisa assim, que ele parece tá atacando o gelo. Teve um cara até que tomou uma porrada aqui, caiu no chão, tadinho, olha só. Ficou ali, ó, tá desnorteado. A gente tem a sequência desse gelo caindo, ó, e aqui nós temos... Parece que é o Cole, por conta do moletom cinza que a gente já viu ele usando nos trailers, inclusive no primeiro, que ele abaixa a camisa e mostra e tal. É o moletom do Cole aqui, e ele parece que tá protegendo alguém aqui debaixo das mesas, entendeu? Deixa eu voltar aqui um pouquinho, ó. Tem uma moça aqui, ó, essa aqui não é a filha dele. A filha dele parece que tá aqui, ó. A gente pode ver um movimento aqui, a mãozinha pegando ela e tal, tá vendo? Então essa daqui, ó, pode ser que seja a esposa dele, que a gente viu creditada lá no IMDb como a... Acho que é Alison Young, se não me engano o nome dela. E aqui o Cole protegendo as duas e tal. Deve ser nesse momento aqui que o Jack se envolve e aí começa a parada toda lá com o Sub-Zero. Ou então pode ser simplesmente alguém que tava comendo, tomando um milkshake ali junto com ele. Agora, eu preciso dizer, mano, a gente chegou a comentar sobre esse corte na cara do Pihan em vídeos passados aí. Mas, cara, isso tá muito bem feito, velho. Olha isso aqui. Parece que realmente é um corte na cara dele mesmo, manja. Não é uma maquiagem que eles fizeram ali que tá dando esse efeito pra nós, assim. E aqui, ó, em seguida, a gente vê os dois lutando, mano. Agora a gente tem um vislumbre um pouquinho da luta dos dois ali, velho. Meu Deus do céu, cara. Eu preciso ver essa luta completa, Alanis. Olha o Sanada treinando. Deixa eu voltar aqui, quer ver? Ah, então. Eu dou uma espadada e depois eu mando a cordinha. É isso, né? Eu viro assim e faço assim. Isso. Beleza. Isso daqui que ele fala, eu achei muito foda. De mesclar o jogo com o estilo autêntico japonês. É porque ele precisa colocar o que ele sabe, né? Queira ou não, o Sanada, ele acaba lutando melhor do que o Scorpion do jogo, né? Então ele precisa trazer algo dele pro personagem. Ele, afinal de contas, é por isso que eles chamaram ele. Bom, Alanis, então eu acho que são essas as cenas aí que a gente tinha poder mostrar pra vocês de coisas novas que eles trouxeram pra gente nesse vídeo com bastidores e entrevista com o elenco. Porque as outras que eles estão mostrando, essas aí agora, por exemplo, a gente já viu algumas delas já em trailers passados, TV spots e tudo mais. Então, assim, eu achei muito bacana, sabe, eles estarem trazendo essa visão mais de dentro dos bastidores do filme ali pra gente poder entender melhor como é que foi feito esse processo, entendeu? E o que a gente pode esperar desse filme como um todo, assim, quando ele finalmente for lançado pra gente aqui no Brasil, que é em 13 de maio, infelizmente. Eu achei que tá demorando muito. Ah, eu fico chateado, mano. O bom é que tem o trailer e alguma coisa assim pra poder manter a gente preso e saber um pouco do que vai vir, né? Mas, cara, eu ainda tô meio chateado com essa questão do atraso. Bom, o jeito é esperar pra poder ver aí, meus amigos, aguardar essa disponibilização do filme por aqui também. No dia 23 ele deve ser lançado nos principais mercados aí. Vai rolar os Jack Sparrow da vida, igual já tá rolando na real, só que com uma qualidade muito baixa. O pessoal do nosso grupo do Telegram chegou a comentar com a gente a respeito disso aí. Mas é isso, cara. Comenta aqui embaixo quais são suas expectativas. E só lembrando, pessoal, não deem spoilers nos comentários, tá? Se você aí pegou já essa versão do Jack Sparrow com a qualidade que não tá tão boa e já assistiu o filme, pode comentar aqui se você gostou ou se não gostou, mas evite colocar qualquer spoiler, entendeu? Pra não estragar a experiência de quem ainda não assistiu. E com certeza, quando esse filme for disponibilizado e a gente puder falar, a gente vai fazer uma mesa redonda aqui no canal com os inscritos, mano. Uma super live, alguma coisa do gênero aí, pra gente poder comentar sobre tudo, velho. Spoilers e tudo mais, expectativas pro próximo e tudo. Aguardem, porque vai vir muito conteúdo bacana sobre o filme aqui no canal pra vocês. No mais é isso, galera. A gente vai ficando por aqui. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam. Um beijo pra todos vocês, ó. Até mais. Fomos!